Você tá frustrado, cara? Porra, me deixa, cara. Então, deixa eu contar uma história. A Patrícia, na real, é a segunda, né? A primeira pessoa foi destacada, né? É a primeira pessoa, tô de Marquezotti. O Marquezotti é um amigo meu. Que na época ele começou a fazer... Na época eu comecei a fazer live, ele também começou a fazer live. Então meio que a gente se apoiava, tá ligado? Só que ele largou essa vida. E eu continuei nessa porra. Mas eu faço... enfim... E a Patrícia, que teoricamente é a segunda colocada aí. E a Patrícia... Ele tá baixinho, porra. Você nem tá ouvindo, não tá ouvindo a música direito aí. E a Patrícia, que é a segunda colocada, é minha ex. Então... Tá subindo, Zé. Você vai subir um dia, você vai chegar lá. Relaxa. Ou não, né? Mas um dia você chega lá. Ou não. Enfim. Aí ela via muito minha live, aí ela parou. Por quê, né? Rivalidade entre casal? Não, não tem rivalidade, não. Ah, nossa. Besta pra caralho. Eu não ia abrir uma outra live. No finalzinho eu pensei, ah, vou abrir sim. Aí você foi, apareceu. E não fala mal das minhas músicas não, caralho. É muito boa elas. Muito, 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 muito boa essas eletrônicas. Caralho. I'm a motherfucking raver with the hot stuff flavor. Muito bom. Let's go! Tá bom, né? Parar de palhaçada aqui. Então, eu comprei esse jogo outro dia, tava baixinho. Ó, baixinho. Tava baratinho. E ele também é sobre enigmas, acredito eu. Tipo, quebra-cabeças. Sério, mano? Será que eu tenho que atualizar isso? Vou ver isso aqui. Joga Tetris. Aparentemente esse aqui é um jogo de puzzle também. Cheguei a ver algum vídeo? Não. Eu fui otário. Eu comprei com base em avaliações da Steam. Olha que porra. Mas tava baratinho. As avaliações eram muito boas. Falando que o jogo similar a Portal. Então... Nossa. Agora que eu vi que eu joguei Portal agora com som altão.
Todas. Tá. Fica ouvindo essa música aí, que eu quero ver esse trem da Twitch aí. Que tá com seu. Ih, começou a chover. Daqui a pouco meu gato volta. Ele acabou de sair daqui, não sei se chegou a ver. Calma. Se der uma caidinha aí, relaxa. Coloca o clique da Charlie para tocar aí. Nem. Essa é a música do jogo. Eu não sei se estava ali dentro. Não sei se ele tava aqui dentro ou ele acabou de voltar. Mas agora ele também não pula também não. Se pular é maluco. Coisa mais linda do mundo. Peraí, é você? É. Não? Você ativar. Ah, mano, esse sistema do Twitch, pelo amor de Deus. Não consegui atualizar, mano. Eu tinha uma outra conta na Twitch, nem sabia que porra é essa. Canal variando. What the fuck? Nem lembro quem é esse. Based Death Rob. Mano, quem são essas pessoas? Não, a Patrícia não é italiana, não. Ela é. Brasileira, porra. A minha é isso. Só que ela é. O sobrenome dela é libanês, o pai dela é libanês. Nem você, nem o doidão italiano. Que mais cedo ele tava aqui. O Jelly Lolly. Prima da Dua Lipa. Os pais da Dua Lipa não são libaneses, não. Eles são ali da. Não é Croácia, não. Não é Bósnia, não. É do meio ali da Europa, ali. Eu acho que já li isso uma vez. Eu falando de Dua Lipa, pelo amor de Deus. Amo! Amo! Dua Lipa é pica, tá? Ah, sim, esse aqui é do Streamlabs, tá ligado? Streamlabs, não tô mais usando eles pra fazer stream, não. Mas é estranho que deveria tá. Deveria tá certo essa porra. Cadê, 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 cadê?
Peraí. Streamlabs loyalty page doesn't updates. Hello, I have a small issue with the subscriber. Blah, blah, blah. Should be fixed. Pô, 34 anos atrás. Ah, mano. Foda-se. Um dia eu. Albaniza. Albânia ali no centro da. Debaixo ali da Croácia. Em cima da Grécia, mais ou menos. Sim, eu sei onde fica. Então. Dua Lipa, né, meu filho? Fala aí. E tinha um joguinho de celular que eu jogava. Olha o que eu vou falar, mano. Tinha um joguinho de celular que mostrava o mapa e mostrava o nome do país, né? Aí eu tinha que ficar adivinhando assim, pum. Aí eu acertava, aí ia pro próximo país. Aí eu falei, pum, acertava no mapa de novo. Eu fazia esse da Europa, da África e da Ásia. Sei lá, não sei, cada continente era um jogo diferente. Eu fazia isso lá em 1 minuto e meio, tá ligado? Em 1 minuto e meio eu sabia, tum, no mapa da Europa, todos os, sei lá, 50 países da África também e da Ásia também. Mano, pica, viu? Era muito divertido. Caraca. Tá, vamos jogar essa porra aqui, vamos ver o que é. Visão preferencial, primeira pessoa, behind player. Sobre o ombro esquerdo, vamos na primeira pessoa. Qualquer coisa eu mudo. Eita, deixa eu ver. Ah, é outro caralho. Esse CPU tá baixo porque é o este. Ah, foda-se. Ih. Ah, porque eu comprei. Isso aqui são mods. Isso aqui são mods. Mods não. DLC, porra. Novo jogo. País continental, mano. É, país pequeno, é. Singapura. Roma. Oh, Roma. Vaticano. Mas é estranho mesmo. Tipo, Minas Gerais é maior. Se bem que isso é do Rio de Janeiro, né, mano? Isso é um país. Isso é uma cidade bem pequena. Mas Rio de Janeiro. Ó, Minas Gerais é tipo muito grande, sabe? Maior que, sei lá, Espanha. Você visita os pais todo dia. Tá. Observe, criança. Você se levantou do nada. E você anda em meu jardim. Escute agora a minha voz. E saiba que eu Sensível. sou o Criador. Ô, louco. Eu me chamo Elohim. Procure-me em meu templo, se você for digno. Tô falando Twitch, cara. Preciso parar com isso. Tá, vamos lá, né? Mano, só diminuir a sensibilidade que eu tô achando muito canto, cacete. Retardado. Mudou? Sei lá. Deixa eu ver o um negócio aqui. Primeira pessoa e behind player. Ah, cacete! Oh! Eu sou um robô. Ih, não posso? Ok. Tá, não gostei daqui não.
Vamos ver outra visão sobre o ombro esquerdo. Sério? Deixa eu ver um negócio aqui, fazer um teste. Por que tá travando? Eu tô lendo o chat, ô caralho, calma. Eu tô fazendo testes aqui. Olha lá, o filho da puta, ele pula mesmo na chuva, agora tá miando lá. Foda-se. Pera aí. Ai. Calma, Zé, calma. Você cedeu um pouco aqui, mas vai ficar tudo normal. Agora o retardado tá miando lá. Acho que tá na porta do meu quarto. Acho que deu a volta. Marquei, Zé. Ele tá aqui dentro de casa, só que ele não quer ficar no meu quarto. Ele não quer, ele não tá afim. Isso. Voltou, né? Porra, Zé, entra em jogo, o trem cai pra caralho. Nossa, que porra. Ziga, liga, live. Eu vou entrar no outro programa. Programa. Não nesse OBS que marquei, Zé. I'll be back.